Fiz esse vídeo para recontar o pós-festa, o que foi que aconteceu, como foi a festa. Olá, meninas, meninas. Hoje eu vim aqui para contar a vocês o pós-festa, o que foi que aconteceu, o que foi que deu certo e o que não deu certo. Bom, gente, eu já estava estressada, como eu tinha dito há vários vídeos atrás, que eu estava estressada porque não estava gostando do andamento das pessoas dizendo que não ia vir. E tá, a gente até entende porque imprevistos acontecem. Então, a gente chegou na sexta-feira à noite, já vi duas mensagens de mães me pedindo desculpa que não ia poder vir por motivos. E aí, gente, chegou de manhã, que eu já tinha postado o vídeo dizendo a vocês que eu tinha acordado 6 horas da manhã e tudo. Aí depois eu fui ver o telefone, tinha uma mensagem da minha amiga dizendo que ia acontecer um imprevisto de trabalho e não ia poder vir. Ali eu entrei em pânico, gente, porque eu contava muito com a presença dessa minha amiga, porque eu sabia que 1 hora de relógio lá no espaço eu ia estar sozinha. Então, aí eu me agarrei na esperança do irmão do meu marido, que disse que ia poder levar as coisas lá para o espaço para ajudar, né? Ah, até nisso deu errado, porque ele foi, não sei o que aconteceu, se foi que deu na cabeça dele, ele foi almoçar fora. Foi, então não pôde vir. Depois a filha teve que sair e não ia vir tarde, chegar no horário da festa. Então, aí eu e meu marido, a gente olhou olhou pro outro, sem entender nada, fora as pessoas que já tinham dito que não vinha. Então, de em torno de 70 pessoas em total, com crianças, eram em torno de 70 de convidados, veio menos da metade. A gente contratou quase 8 quilos de torta, não, 7 quilos e meio de torta. E muitos salgados, muito, muito mesmo. E sobrou, gente, sobrou salgados que a gente teve que ficar pedindo, implorando para as pessoas levar uma vasilha para casa. Por quê? Até para trazer aqui para casa, não tinha espaço na geladeira para colocar tudo. Sobrou muito, muita, muita coisa mesmo. Eu não sei qual foi. Eu fiz a quantidade certa de pessoas, porque antes de contratar o serviço, eu pedi o conselho ao rapaz, o pasticcere lá, aquele que faz os doces, o rapaz que faz os salgados e tudo. Aí eu pedi o conselho, disse a quantidade de crianças, a quantidade de adultos, a gente fez uma base. E nessa base sobrou muito. Primeiro que as pessoas aqui, a maioria estão em dieta, resolveram fazer dieta, então vai pra festa, não come nada. E as coisas de festa, sabe que é tudo com muito carboidrato, calorias, as pessoas que estão em dieta não comem. As pessoas vegetarianas, tudo isso aí, né? Isso aí foi um pouco de dinheiro que a gente jogou fora praticamente, porque muitas coisas a gente teve que dar, procurar quem desse, e coisas que teve que jogar fora, infelizmente, né? O que foi mais que aconteceu? Eu esqueci a vela que eu preparei de a vela de Frozen linda que eu comprei. Esqueci em casa e tive que correr lá procurando um bar para me vender uma vela, que eu achei uma velinha rosa, que foi a minha sorte. Olha, gente, eu tinha esse número 4 aqui que eu pintei, decorei, para colocar junto com as letras a escrita Júlia que estava na mesa. Aí ficou aqui em casa esse número 4, já tinha decorado. Essa velinha aqui foi a primeira que eu comprei pra festa, né? Aí depois minha irmã chegou do Brasil e trouxe essas velas aqui, que eu fiquei apaixonada. E aqui tem até o preço em reais, né? Era R$ 15,80. E aí, gente, essas velas ficaram tudo aqui em casa. Eu esqueci, eu tinha opções de velas, né? E aí já me estressei bastante e eu com medo de encontrar a vela em algum lugar, né? A minha sorte é que a menina lá do bar vendia velas e eu achei uma velinha rosa. E o bolo. Eu vou mostrar o bolo aí que eu fiz até a foto da expectativa e realidade. O bolo não ficou feio, mas não foi do jeito que eu queria. Foi realmente bem diferente do como eu pedi. Só a cor que foi parecida. Então, não gostei nem da decoração do bolo, como foi feito, e nem do sabor do bolo, porque eu vi que muitas pessoas também se reclamaram do sabor, que era muito, muito doce. Isso aí a gente fica assim, né? A gente tenta dar o melhor, tenta fazer o máximo, e depois de dar nisso,
E depois disso tudo, de todo o estresse, aquela carga de gente que não veio, faltou realmente muita gente, sobrou tanta lembrancinha, sobrou quase, não quase tudo, mas sobrou muito mais do que eu imaginava. Sobrou bastante coisa. Ainda bem que tá chegando o Halloween aqui na Itália. Clima de América, né? Quando chegar o Halloween, as crianças vêm batendo na sua porta, doce, eles falam, doce, tô esquecendo. Aí você dá doces para eles. Eu todo ano eu compro. Esse ano eu não vou comprar, tenho bastante. Então eu vou até fazer publicidade aqui. Veio que aqui tem doce para ver se eu distribuo, porque eu tenho que entrar na minha dieta, né, gente? Então não vou ficar comendo doce. Minha filha também estou evitando. E é isso, gente. No final das contas, a festa deu certo. Eu em 1 hora de relógio consegui montar tudo. Mais ou menos, né? Porque quando os convidados começaram a chegar, tinha um caso de coisa no meio. A salinha era pequena, como eu tinha dito a vocês. E o parque era grande. Mas eu consegui montar a festa e ficou as coisas em meio do caminho. Se vocês forem ver as fotos bem, atrás, onde tem a cadeira onde Julia tá sentada, tá cheia de sacolas, sacola de presentes. E eu não sabia onde colocar, porque não tinha um armário, não tinha outra sala. Era aquele espaço ali para fazer tudo. Uma mesa para tudo, como eu tinha dito a vocês. Então eu consegui fazer a festa. No final das contas, deu tudo certo. Júlia ficou apaixonada, os amiguinhos, as mães me elogiaram. Não é, não tinha mais. Elas nunca tinham visto festa daquele jeito. E não é nada, né? Que na minha festa não tinha provincial, não tinha nada de aluguel. Foi tudo eu que fiz mesmo, da minha cabeça, como eu via na internet que eu gostava, eu ia fazendo uma coisinha lá. E no final das contas ficou bem legal. E foi isso, meu desespero foi que eu fiquei sozinha mesmo. E aquilo ali me deu uma tristeza tão grande, fora as pessoas que me vieram. O maior presente foi as pessoas terem vindo. O sol que brilhou, porque já tinha uma semana antes, eu tinha visto a meteorologia, parecia que ia chover mesmo, e fez um sol, um calor, que eu nem coloquei minha calça nela, gente. Ela ficou até com a sandália aberta, porque parecia verão, uma coisa linda o dia. Então, a gente foi presenteada com o brilho do sol, com as crianças que vieram, as mães que me ajudaram, porque no final da festa, gente, você não tem noção, a proprietária disse, chegou a hora, tem que sair, tem que fechar, vocês têm que tirar tudo. E eu me vi louca. As mães que ficaram com pena de mim, começaram a me ajudaram mesmo, me deram a força. Eu agradeço do fundo do meu coração para elas. E é isso, gente. Agora vocês continuem aí que eu vou mostrar os presentes. Não é muitas coisas, mas eu quero mostrar a vocês tudo, do início até o fim, né? Que eu comecei a fazer o vídeo dos preparativos, então eu quero terminar mostrando a você tudo, tudo, tudo. Um beijo e até o próximo vídeo.